Gênesis 1, verso 1. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Gênesis 1, verso 2. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Gênesis 1, verso 3. Disse Deus: haja luz, e houve luz. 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 Gênesis 1, verso 4. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Gênesis 1, verso 5.
Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. Gênesis 1, de 1 a 5. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia, e as trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz. E houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz. E houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia, e as trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia, e as trevas noite. Houve tarde e manhã o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra.
A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia, e as trevas noite. Houve tarde e manhã, o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus à luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã, o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia e as trevas noite. Houve tarde e manhã, o primeiro dia. No princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Disse Deus: haja luz, e houve luz. E viu Deus que a luz era boa, e fez separação entre a luz e as trevas. Chamou Deus a luz dia, e às trevas noite. Houve tarde e manhã, o primeiro dia.